A Polícia Militar recuperou 11 motos que haviam sido furtadas nessa madrugada em Nova Lima. Os veículos usados para fazer trilha na região estavam num espaço destinado a motocicletas. Segundo o boletim de ocorrência, bandidos pularam o muro, arrombaram os portões e transportaram as motos em um caminhão até uma casa no bairro Tupi B, na capital. Elas foram encontradas e devolvidas aos donos. No local, o homem foi preso. Já o caminhão não foi localizado.